Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que todos estejam super bem. Então vamos fazer aqui um vídeo para vocês, né? Mostrando como que eu vou fazer o plantio dessas 25 belezuras que vieram aqui ontem. E mostrei para vocês a abertura da caixinha. Vou plantar elas aqui no substrato do carvão, então. Vou mostrar assim o plantio de algumas, né? Porque são 25, então vou fazer um vídeo mais resumido. O que que eu fiz? Ainda não mexi em nenhuma delas, não fiz, né, nada de alteração, nada. Conforme eu for plantando, eu vou vendo se tem uma folhinha murcha para tirar, tem alguma ponta de raiz que eu precise tirar, né? Mas a maioria delas eu acho que todas vieram super bem, todas vieram com umas cores muito bonitas. Ainda estou encantado, gente, com o agavoide de aquamarine. Que perfeição esse agavoide de aquamarine. Então é isso aí, pessoal. Como que eu vou fazer o plantio delas? Copo descartável, vou plantar elas em copo descartável. A maioria eu acredito que vai caber em copo descartável de 300 ml, bem furado no fundo. Gente, essas dicas do cultivo, eu peguei lá do vídeo 3 em 1 com a Elisa. Eu gosto assim de frisar da onde que veio essas informações, porque eu tava tendo problemas com algum cultivo de algumas. Vi os vídeos dela, gente, quem puder também, né, dá uma olhadinha lá, tem umas dicas muito boas. Então assim, põe o carvão no fundo. Esse aqui é um substrato, tava enchendo alguns copinhos já já ali. Carvão aqui no fundo. Põe mais ou menos uns dois dedinhos de carvão no fundo. E o substrato. Esse substrato, igual eu falei para vocês naquele vídeo anterior, gente, como que eu faço ele? Duas medidas de carvão triturado, é o carvão de churrasco mesmo, gente, que não é usado. São duas medidas de carvão triturado, uma medida de terra, uma medida de substrato para orquídeas e mais ou menos um punhadinho, uma colher, dependendo da medida, que vocês vão pôr de adubo NPK 10 10 10. Já tá acabando aqui o substrato, que eu já tava enchendo uns vasinhos ali. Aqui, ó. Substrato, né? Ah, deixa eu pegar aqui uma plantinha. Marmorata, vamos plantar aqui, ó, gente, ó. Que coisa mais linda a cor dessa marmorata. Então eu abro aqui um espaço no meio do copinho e coloco ela aqui. Gente, essas pequenininhas eu não vou tirar as raízes, vou plantar assim como elas vieram mesmo. Porque assim, elas são muito pequenininhas e eu vou optar por não tirar, não mexer com a raiz delas agora. Deixa eu fazer um buraquinho mais no fundo aqui. Deixar ela bem firme. Completar o vasinho com mais substrato. Eu vi um pessoal ontem, gente, comentando no Facebook sobre usar o adubo NPK 10 10 10 e alguns dizendo que não é recomendado, queima a planta e tal. Assim, gente, só deixa eu, já comento com vocês, ó. Vou pôr um pouco de carvão aqui na lateral do vasinho para deixar o vasinho mais firme, a plantinha mais firme, e também na hora de eu molhar não ter problema do substrato sair. A planta fica bem firme no vasinho, fácil dela enraizar. Aqui, ó. Isso aí, pessoal. Assim que ela vai, que eu deixo ela, ó. Tá firme, bem plantadinha, bem raiza fácil. Assim que ela enraizar, que ela crescer um pouco, que ela se acostumar com o ambiente, eu vou deixar ela aqui. Aí sim, eu vou fazer a decapitação de algumas para mim já poder fazer mais mudas. Vamos pegar outra aqui. Vamos plantar aqui, ó, as Lovely Roses. Que perfeição, gente. Queria muito essas duas. Ó, já deixei alguns vasinhos, alguns copinhos cheios de substrato. Abro aqui um espaço para elas. Então, eu tava comentando com vocês sobre o adubo. Assim, gente, eu gosto de usar
Só que tem que usar uma quantia bem pequena, né? Por exemplo, quando eu uso os vasos, que é pote 13, se eu não me engano, para medida da terra, do substrato, na hora de eu fazer o substrato, eu coloco uma colher de sopa. Por quê? É só para dar uma fortalecida no substrato. E porque depois eu vou vir com a adubação, que eu uso o Forticote a cada 2, 3 meses. Então, assim, é só para manter, né, para dar uma fortalecida no substrato mesmo. Mas é pouca coisa, gente. É uma colherzinha de sopa para medida. Se eu usar, tem um vídeo que eu fiz usando de medida um pote de uma embalagem para mudas, acho que de 3,6 litros. Naquilo lá eu coloquei dois punhadinhos de adubo pequeno, assim, do NPK. Misturo bem, não tem problema, gente, de dar problema com queimar a planta, estragar a planta. Olha, gente, que coisinha mais linda que ficou. Então é isso aí, gente. Era mais para mostrar mesmo para vocês como que eu vou fazer no plantio, como é que essas plantas, depois que eu plantar elas, eu vou deixar elas lá dentro, ali dentro da estufa, né, da estufa que eu tenho algumas plantas ali, mais ou menos umas 2 semanas, para elas se acostumarem, não pegarem sol direto. E aí depois que elas estiverem bem pegas, já bem, né, bem bonitas e saudáveis, vou trazer para cá, aqui para fora, onde eu deixando as suculentas. Mas daí eu mostro um vídeo explicando para vocês certinho, tá bom? Muito obrigado a todos, peço que quem puder seguir lá no canal, tem o canal novo agora no YouTube, onde eu estou postando os vídeos também. O nome do canal é Cantinho das Flores do Rubens. Procurem lá, gente, se inscrevam, por favor, quem puder se inscrever, ativa o sininho de notificações, quem puder compartilhar o vídeo também, que me ajuda também na divulgação do canal. Sempre vou estar pondo dica, vídeos sobre cultivo de plantas, suculentas, entre outras coisas. Vou pôr o vídeo também no meu grupo lá no Facebook, Cantinho das Flores. Então, se alguém tiver alguma dúvida, alguma coisa para perguntar, pode perguntar lá no canal, no grupo. Eu sempre estou respondendo os comentários, ajudando o pessoal com dúvidas de cultivo, trocando plantas. Já troquei plantas com algum pessoal daqui, tá bom? Muito obrigado, pessoal, por estarem aqui, por estarem me acompanhando. Agradeço pela participação de todos. E um abraço para todos vocês, e que Deus abençoe muito vocês e as plantinhas de vocês, tá bom? Muito obrigado a todos.